diretor musical, Roberto Cândido, marcador, Léo Santoli, historiador, Léo Santoli, casal de noivos, Rauane Souza e Júlio Rocha, casal de reis, Hélio Gonçalves e Neto Carvalho, quantidade geral de componentes 96. Tema: vamos comprar uma quadrilha, quantidade de pares 32 pares, vem da cidade de Camaçari. Vem aí a Junina Fogueira Santa! Começou? Não começou. Não começou porque uma história só acaba quando deixa de contar. E uma quadrilha só morre quando deixa de dançar. Por isso o quadrilheiro precisa aprender logo que é o que dança, e dança porque é, pra poder ser e cantar e viver o que quiser. Quadrilha! Sou quadrilheiro, a minha tradição, minha paixão. Fogueira Santa eu sou, faço o que for, por minha tradição, eu sou João. Sou Fica quadrilheiro, quadrilha! Invade essa raia! minha paixão. Fogueira Santa eu sou, por minha tradição, eu sou João. Abre as portas desse São João, porque a Fogueira Santa está chegando! Eu venho de longe, lá do sertão. Não tenho seu moço na profissão. Só sei ser artista. Me deixa dançar. Toma essa quadrilha! Toma essa fogueira! Acender! Eu quero ouvir Junina! Pega fogo, E fogo na quadrilha! É pra celebrar, pra festejar, é pra cantar, dançar com a Junina! Eu cheguei e todos saúde pra comemorar São João, São Pedro! Vem comigo, Junina! você daqui não sai não. Acende a fogueira da noite brilha. Vamos comprar uma quadrilha. Quanto vale o sonho que dá? Ser quadrilheiro tá no coração. Lá da Bahia pode acreditar. Pode acreditar que esse arraial vai incendiar quando a fogueira acender! Isso, quadrilha! Vamos comprar uma quadrilha. Descendura das histórias que vou contar, começo dispensando as más línguas e de amores, só quero aqueles que me acompanharão em partilha. Boa noite, Costa do Sauípe! Hoje nós vamos comprar uma quadrilha! Ai, eu quero uma quadrilha. A gente pode comprar uma? Quadrilha? Por que não a dupla sertaneja? Pensar. Todo dia inventa ensaios E quadrilha e ensaiamento? pra fazer aquelas dancinhas. Que nada. E o nosso casamento é junino, Afonso. Não é vaquejada de terrinha, não. Mas me diz uma coisa, pra que serve uma quadrilha? Eu sei lá, Afonso. Eu quero e pronto. É cultura. E cultura é chique. Tá em alta. Compraremos uma quadrilha então. Vem comigo, quadrilha! E nós vamos passear entre os galões, os chachados, entre os ritmos do São João da Bahia, do Brasil! Segura na minha mão, atenção quadrilha! E da São João! E a quadrilha, atenção, travessão!
teria uma boa quadrilha para nos vender? Por acaso eu tenho essa aqui. Se chama Fogueira Santa. Vem com 84 brincantes e um marcador. 17 anos de tradição e nunca desistiu. Além disso, tem uma característica imprescindível. É subversiva. E não é perigoso, não. Quadrilha tem que ser subversiva. Senão não gera lucro, ninguém compra. Está decidido. Se você quer algo grande, pode ser uma orquestra. Afonso, chega! Vamos comprar essa quadrilha. A senhora me consegue uma costrinha do que ela consegue fazer? É pra já. Essa daqui é o nosso cavalo de raça com crina negra. Leve ela, leve. Leve que ela é show quente. Atenção! Quadrilha! É hora de se vender! É hora de mostrar tudo grande! Vem, quadrilha! Eu sou quadrilheira sincera! A guerreira! Eu quero ver essa quadrilha gemer! Calma! Não haja Bora, Junina! Quadrilha, segura o passinho! Maristela, um show de Maiara e Maraísa não ia ser muito melhor? Não vai dar, Afonso. Tem que ser quadrilha ou eu não caso. Por que você se encasquetou com essa ideia de ter uma quadrilha? Ah, foi uma cigana. Pronto, falei. Eu ia andando na feira e uma cigana me parou pra ver minha mão. Eu já ia dizer que não, mas ela... Parece que a senhora vai casar. A Maria voa. Está tudo aqui. Seja um casamento lindo, bem sucedido, mas só se no casamento tiver uma quadrilha junina. Uma quadrilha? Em pleno 2026, tanta coisa mais moderna, mais refinada. A quadrilha é cultura. E como a cultura, quanto mais se usa, mais se tem. Eu não desafiaria o destino. E sumiu pela feira. Você quer desafiar o destino, Afonso? E depois do São João, o que é que a gente vai fazer com esse entulho? Se pelo menos fosse uma dupla sertaneja, eu poderia empresariar. O próprio São João nem toca mais forró. Ai, Afonso, não sei não. Eu mesmo já tô me apegando a ela, sabe? Tem horas que eu tô na cozinha e grito: olha a cobra! Só pra depois poder falar: é mentira! E às vezes ela faz umas danças tão bonitas. Quer ver? Essa quadrilha é clã! Sobre as trevas vieram os quadrilheiros, os promesseiros, os mestres de cultura. Atenção, quadrilha! Esse forrózinho não me convenceu não. Todo mundo tá cansado de saber que quadrilha só serve pra pedir dinheiro e pedágio, fazer umas festas cafona. Pois eu ainda acredito que os nossos valores não são objetos de consumo, Afonso.
pior. Eu já tô contaminada. Com essas pessoas eu sinto algo diferente. Eu sinto que faço parte de uma família. Você tá muito interessado em ficar nisso? O curso de apresentação sem ganhar nada. Já que você tá decidida, eu tô saindo fora. Fique aí com sua quadrilha. E foi aí que não deu certo. Maricela e Afonso se obrigaram. Uma deu uma quadrilha, o outro não fez dinheiro. Aí como é que nós vamos ajeitar esse bololô? Cavaleiros? Atenção! Calma, tá começando! Abra para os seus cavaleiros! Atenção, quadrilha! Em cima! Onde já se viu me trocar por uma quadrilha? Parece que tem alguma coisa tirando a paz do amigo, não é? Minha noiva, que agora é quadrilheira sincera. Vejo aqui um homem que sabe o preço de muitas coisas, mas esqueceu o valor de tantas outras. Não se abandone à própria sorte. Eu sei do que você brincava no passado. O futuro é implacável. O quadrilheiro está vivo. Quem acha que sabe todos os caminhos nunca dançou com o destino. Rapaz, deixa a fogueira da memória incendiar. Da memória, do destino, quem é quadrilheiro nunca deixa de ser quadrilheiro! Chega ao sol, deixei os teus olhos tão sós, no mar de água Estar aqui é como estar nas bordas da vida. Aqui tem fé, alegria, amor, quadrilha! Vem comer a santa! Vamos cantar! Santa, o prazer de fazer quadrilha! Corra, não pare, não pense demais. Repare essa bela locais. A vida é cigana, a vida é cara pronta, a vida é mistério, a vida é fé. Pelos teus olhos tão sós. Eu quero ver minha quadrilha, fogueira santa, em cima! Os cavaleiros ao centro! Em fogueira santa! Esse amor, o tempo uniu. São 17 anos de tradição, de quadrilha da região metropolitana. Vem fogueira! Maria, isso foi lindo demais. Mas eu tô aqui já preocupada. Não sei como é que eu vou pagar o senhor, marcador. Não se preocupe não, que o marcador tá no pacote. Agora, a rainha, E o que é que tem rainha? uma quadrilha sem rainha, vai ser xoxada do São João, menino. Eu não tenho mais onde tirar o dinheiro. Tem coisas na vida que o dinheiro não compra, mas para todas as outras, passaremos uma rifa. Ouvi dizer Chegou! que era amor pra A hora termina no quadrilheiro! dar.
Brasil, compramos uma rainha! E com vocês, a rainha do São João, Mary Gonçalves! Misteriosa mulher sabe bem o que quer. Sua beleza é incrível, seu olhar impossível. Seu brilho que faz minha jumira dançar. Vem, minha rainha! Vem esta magia começa a girar. Na poeira santa você vai reinar. Preciso do ar. A maravilhosa, majestosa, graciosa, a nossa rainha cigana! O nome dela é Gonçalves! Nossa rainha! A mais bonita, a mais bela dessa rainha! Vem! Gonçalves! Nosso casal de reis, Neto Carvalho e Ellen Gonçalves! Cigana? Eu não te conheço de algum lugar, não. Foi a senhora que mandou eu comprar uma quadrilha. Eu disse pra você comprar uma quadrilha, não a minha quadrilha. Agora, se o destino quis assim... Mas quadrilha sem casamento não existe. Ô cigana, a senhora não consegue trazer meu Afonso de volta? Ô, minha filha, eu leio mal, não atuo em amarração. Quem é de quadrilha nunca deixa de ser quadrilheiro. Aproveite que a noite de São João, o grande louco de Deus, e acenda a fogueira do seu coração. Você, dentro da tua história, eu carrego as paisagens e as miragens tua plena. São João Batista, o grande louco de Deus, o grande profeta, denunciado, decapitado, comemoramos o dia dele, o grande profeta, com uma fogueira simbólica, e essa fogueira que traz esse amor de São João, esse encantamento, vem, fogueira santa! E os nossos dentes com ar. Ei, Gal. Eu sou o louco de Deus. Eu sou os loucos de Deus. No fundo dos olhos, Nos olhos, na alma, no corpo, no grande louco! na alma, no corpo, no fundo dos olhos, no fogo. Eu não te deixo mais nunca. Eu quase me esqueci a diferença do que tem preço e do que tem valor. Ai, nosso amor não tem preço. E ser quadrilheiro é o nosso valor. E se eu for pra Capela? Eu desbanco Valdeci só pra casar com você. Nem se eu fosse pra Imperatriz? Eu faço um monte de loucuras que me apanhem. E se eu ressuscitar a terra viva? Eu ressuscito a balão beijo só pra competir com você. Vamos logo se casar. É uma boa. E é nesse shot apaixonado que nós vamos trazendo amor para esse arraiar. Cada comigo quadrilha! Quando o sol sair, me vejo logo, me vejo todas as manhãs, me vejo apaixonadamente.
a humanidade primeira pra se apaixonar. E foi assim que se deu. O sonho de Maristela finalmente aconteceu. O amor, às vezes, é teimoso e ciumento. Mas hoje é noite de São Pedro e vai ter casamento! Uma saudade imensa, manda-me versos de beijos de cetim na mão direita, rosa vou No passo da estrada, só posso andar. Sem o meu amor pra me acompanhar. Afonso, é de livre e espontânea vontade que você aceita essa quadrilheira Maristela como sua esposa? Sim. Maristela, é de livre e espontânea vontade que você aceita este quadrilheiro Afonso como seu esposo? Sim! Então eu vos declaro marido e mulher. Pode se beijar. E viva os noivos! Agora me gosto do Sauípe, e viva os noivos! E com vocês, o casal apaixonado do São João, Júnior Brito e Alane Souza! Vem que hoje a noite vai mudar, a vida raiar, já vem Vem fazer o nosso amor com a quadrilha, vem Cidade Santa e Zendeia! a fogueira santa, já vem fazer o nosso amor voltar. Vamos voltar nesse São João! Olha as estrelas do céu, com amor, com alegria! Deixa eu pegar sua boca, dançando de dia. Vem fogueira! Quero ver você juntinho, meu amor, me apaixona, tá todinho. Aqui, solta, quadrilha, fogueira santa! Aqui só você, vem! Só dá você dentro do meu coração. Só dá você, só dá você, só dá você dentro do meu coração. Solta, fogueira santa, do São João! Dentro do meu coração. Entre passos e compassos, deleito-me no esplendor de criar tudo que há de mais belo no mundo, o amor e a alegria. Eu faço quadrilha porque não há nada que me deixe mais feliz. Só quando cada raiar houver silenciado e quando cada quadrilha deixar de dançar, Deus irá revelar a sua trama e mostrar a cada um de nós porque existe um São João que nunca haverá de acabar. Quadrilha! Vem fogueira! Pra gente despedir com alegria, com amor, com pranto, quadrilhas pelo Brasil,
sintonizada com a trilha Brinquedo Popular desse país. Eu quero ver. Tem trilha, tem sanfona, tem sanfoneira. Olha o presente da Rosa Quadrilha. Quadrilha, não pode, acabou. Espírito Santa! Obrigado, Costa do Sauípe! Obrigado, Federação Baiana de Quadrilha! Obrigado a todas as quadrilhas que existem, que resistem, que são julgadas com honestidade, porque esse brinquedo é difícil de ser feito!